A todos as boas-vindas aos adultos e crianças. Vamos viver aventuras, ou melhor, aventuranças. Uma dupla especial, um menino e uma menina, nos guiam nesta jornada. São eles, o Theo e a Nina. São amigos da escola, vizinhos da mesma terra. Moram com suas famílias na encosta de uma serra. Todo dia após as aulas, eles sobem a montanha, fazem muitas brincadeiras, sua alegria é tamanha. Depois, deitam sobre a grama para brincar de imaginar e as nuvens são passaporte para a viagem começar. Mais uma tarde na serra logo depois da escola. Theo e Nina se divertem jogando peteca e bola. Depois deitam sobre a grama olhando as nuvens no alto e lembram da professora falando num sobressalto. Amanhã a nossa aula será sobre as profissões. Cada aluno escolhe uma para trazer as conclusões. Vai dividir com a classe falando alto e bonito. Peçam ajuda a seus pais para fazer um texto escrito. Theo falou num tom aflito. Ai, Nina, eu tenho um segredo. Falar na frente da sala? Sinto vergonha e medo. Nina disse para o amigo. Puxa, Theo, eu também tenho. Os dois olhavam as nuvens quando viram um desenho. Lá em cima, no azul, uma nuvem se movia. Tinha a forma de um palhaço fazendo uma estripulia. Nuvem, eu me chamo Theo. Nuvem, eu me chamo Nina. O céu logo se transforma bem quando a gente imagina. Os dois fecharam seus olhos, foram logo transportados, chegando ao circo fantástico, com lona e tudo montado. Entraram nos bastidores, ficaram observando. O apresentador estava, a sua gravata ajeitando. A trapezista alongava para voar pelos ares. Também o malabarista treinava com os malabares. O homem mais forte do mundo, seus halteres levantava, enquanto a contorcionista o corpo todo dobrava. O atirador de facas amolava todas elas. Os palhaços se pintavam utilizando aquarelas. Mas aí, a bailarina chegou de cara amarrada. Estou com dor de barriga. Não consigo fazer nada. A ciganinha chegou e foi grande o rebuliço. Desapareceu o mágico ou tomou um chá de sumiço. A plateia impaciente era grande a confusão. Sem bailarina, sem mágico, não tinha a mesma emoção. Nina e Theo acompanhando logo foram ajudar. Nina disse à bailarina, posso ir no seu lugar. Theo pegou uma cartola e o fraque logo vestiu. Mesmo sentindo vergonha, respirou fundo e seguiu. E todo mundo aplaudia o belo número da Nina. A plateia comentava, mas que incrível bailarina! Já Theo fez truques à beça com uma varinha na mão. E foi enorme a surpresa no fim da apresentação. Quando virou a cartola, nenhum coelho saiu. No lugar do tal bichinho, foi o mágico que surgiu. A plateia bateu palmas. Que espetáculo mais lindo! Theo e Nina se abraçaram e a trupe ficou sorrindo. Ao abrir de novo os olhos, estavam de volta à serra. Sua imaginação sempre ajuda, nunca erra. Nina disse satisfeita. Escolhi a profissão para falar a turma inteira. Bailarina, que emoção! Theo também se decidiu. Vou do mágico falar. A vergonha foi embora e o show vai continuar. No outro dia, na escola, a plateia foi diferente. A turma inteira aplaudiu e a dupla ficou contente.
Um viva ao Circo Fantástico e toda a sua magia! Viva todas as crianças que brincam com a fantasia! Eu sou Mari Bijo, cordelista, contadora de histórias, e você assistiu às aventuranças de Theo e Nina em O Circo Fantástico. Esta iniciativa integra o programa Diversão em Cena ArcelorMittal, considerado o maior formador de público do Brasil. Agora tem mais 3 histórias para você assistir. E é com vocês, viu? Só recortar, montar e brincar. Theo e Nina, Theo e Nina, Theo e Nina. Vamos brincar de imaginar. Basta uma nuvem de algodão na imensidão do azul do céu. Theo e Nina, Theo e Nina, Theo e Nina. Nina e Theo. Theo e Nina, Theo e Nina, Theo e Nina.